Fala moçada do canal Tor Mecânica, tudo beleza aí? Tudo jóia? Aqui o Johnny da Tor Mecânica com vocês. Hoje nós vamos dar dicas para vocês sobre suspensão de veículo. Sabe quando você está com um problema no seu veículo, um barulho na suspensão, e você assim não pode gastar muito? Você procura um lugar, te inventa um monte de coisa, fazem você gastar o que você não pode gastar, e às vezes o problema do seu carro é uma solução bem simples. Nossa vítima de hoje, uma Meriva com barulho de suspensão. Veja como às vezes as coisas podem ser bem simples e você gasta apenas o necessário. Após a vinheta, me acompanhe. Hoje estamos aqui para um teste diferente. Estamos aqui com uma Meriva 2010 motor 1.4. O que o cliente reclama? Ao desterçar o volante, ela apresenta algum barulho, e andando também ela faz barulho na suspensão. Vamos tentar mostrar para vocês aqui o barulho que ela faz, e depois nós vamos colocar no elevador para demonstrar para vocês o que nós achamos. Ela está de vidro fechado, veja. Ó, é bem nítido o barulho, ó. Tanto para um lado quanto para o outro. Veja, ó. Quando você mexe o volante faz mais ainda, ó. Tipo um rangido. Vamos tentar fazer um teste com ela andando para ver se ouvimos o barulho. O vidro tá fechado. Vamos andar com ela. Ó, só de desterçar já faz barulho. Perceba o barulho. Ela range e bate. Vamos estar colocando no elevador para visualizar esse defeito. A maior dificuldade que existe quando o carro está levantado, que nem está aqui no elevador, e no alto, esse veículo não apresenta o defeito, não apresenta o barulho. Você desterça a roda no ar, que nem eu estava lá desterçando no chão, ele não faz barulho nenhum. Veja, ó, destercei para um lado, destercei para o outro, não tem barulho. A única coisa que percebe aqui é uma mínima folga na roda. Ela tem uma mínima folga na roda que não dá para vocês verem aí a roda mexendo. Existe uma folga desse lado esquerdo, no lado direito, lado do passageiro, não há folga nenhuma. E também você desterça a direção para um lado, para o outro, não tem barulho, não faz aquele estralo que estava fazendo com ela no chão. Então agora é a parte mais difícil, caçar esse barulho, tentar identificar sem erros aonde... Com o carro sem a roda erguido no elevador, nós estamos tentando procurar o defeito, e que a gente encontra aqui. Não encontramos visivelmente, por enquanto, nenhuma folga assim para dizer, olha, o problema está aqui.
Algumas coisas já verificamos. Quando você pega um tipo de problema desse, o que você tem que fazer? Carro erguido, terminal de direção solto, você vai movimentar a ponta do terminal de direção para estar observando se há algum problema que faça aquele barulho. Uma folga no terminal da direção, que não é o caso aqui. Folga no braço axial da direção. Quando o braço está muito estourado, só de soltar aqui ele já cai sozinho. Não é o caso aqui, ó, ele está solto no ar. E, ó, do jeito que você coloca ele fica. E não tem aquela folga radial que você pega aqui, ó, puxa para frente, para trás, ele não faz o toque-toque. Tanto de um lado quanto do outro. Esse aqui é o lado do motorista. Percebemos que a hora que mexe aqui, a movimentação da esfera dentro do terminal de direção não é uma movimentação suave. Ela não corre livre, ela corre prendendo e soltando. Dá para perceber na minha mão, ó, que a hora que força, ó, ela prende e solta, ó. Ó. Isso aqui já é um indício de algum problema no terminal de direção internamente, que pode estar acarretando aquele barulho lá. Outra coisa que você pode ver, esse teste é feito para os dois lados. Eu estou explicando do lado do motorista, mas pode ser feito do lado do passageiro também. Essa aqui é a famosa bieleta da suspensão. Ela liga o amortecedor na barra estabilizadora. Qual que é a função da barra estabilizadora? Dar estabilidade no carro em curvas e também em linha reta. Na bieleta você deve observar se ela não tem folga assim, que a gente chama de folga radial. Você pega na bieleta, puxa para trás e para frente, para ver se ela não tem aquele famoso toque-toque que faz. Nesse caso aqui, eu já tinha verificado, não tem o toque-toque, mas veja você o rasgo na bieleta. Isso aqui pode estar acumulando terra dentro dela, ocasionando aquele barulho, principalmente quando você desterça a direção. Quando você desterça a direção, ela faz esse movimento aqui, ó. Ó, ela vira para um lado e gira para o outro. E justamente com o peso do carro em cima, pode estar forçando a bieleta internamente e tendo um atrito desnecessário lá dentro, que é aquele coque-coque e aquele rangido que nós estávamos ouvindo aí. Aqui embaixo também, visivelmente, vemos o estrago, o rasgo na bieleta, na parte inferior dela. Outra coisa que eu achei aqui, vou mostrar para vocês, depois eu vou desmontar e vou mostrar lá na bancada. Pivô da suspensão desse carro. Olha a situação desse pivô aí. Temos um pivôzinho ali com problema, ó. A coifa arrebentou bem aqui, ó. Olha lá. E tá caindo terra, enxurrada, água, tudo dentro da esfera do pivô. Isso aqui acarreta folga no pino esférico do pivô e também barulho, porque ele entra em atrito com a água. Lado do passageiro, o lado direito do carro. Também o procedimento aqui é o mesmo. Vai verificar como que está o terminal de direção. O atrito aqui está bem mais mole que o outro lado. Já encontramos uma deficiência na coifa aí, começando a rasgar. Bieleta, o mesmo processo do outro lado lá. Você vai estar pegando ela aqui, ver se tem aquela folga radial que faz o coque-coque, tanto em cima quanto embaixo. Coifa dela arrebentada, tanto em cima quanto na parte de baixo. Pivô da suspensão também com defeito na coifa, exposta, acumulando barro, enxurrada, terra dentro dele. Vou suspender o carro agora e mostrar um negócio para vocês.
Vejamos aqui, estou com o carro erguido embaixo dele, situação da bucha da barra estabilizadora. Veja, totalmente arrebentada e quebrada dos dois lados. O que faz com que haja a necessidade de substituição. A bucha da barra estabilizadora, ela vai apresentar barulho em linha reta, ela vai bater se houver alguma folga. Lado do passageiro também na mesma situação. Veja que há uma folga aqui, ó. Uma folga bem considerável, que pode fazer com que essa barra fique batendo aqui conforme anda o carro. Vamos aos fatos então. Aqui está o pivô do lado do motorista, ao qual eu tinha demonstrado para vocês que ele tinha uma folga na roda, uma pequenina folga na roda. De como se testa um pivô? Primeiro você vê a folga na roda lá. Segundo, após removê-lo, você vai pegar aqui, ó, nessa haste aqui, e vai puxar ele nesse movimento axial para ver se há folga. Vamos ver. Ó, veja a coifa como mexe. Lá dentro, ó. Isso aqui dá um barulho terrível no carro. É um barulho assim que parece que vai cair tudo. Aí você pensa que tem várias coisas, na verdade uma pecinha dessa, um pivô, acarreta um barulho imenso. O restante das peças estão aqui, ó, as duas bieletas, nós vamos substituir, elas estão duras, esse movimento da haste dela está bem rígido, você sente uma certa rigidez nela, ela mexe com dificuldade. Olha o pivô da outra roda. Veja, quando ele rasga essa coifa, o que que ocorre? Cai terra lá dentro, e quando você vira a direção, essa haste do pivô, ela também vira para um lado e para o outro. Consequentemente, essa esfera aí dentro também roda. Com terra lá dentro, ela vai apresentar atrito seco e barulho. Aqui, a bucha do estabilizador, veja o estado dela. Aqui o terminal de direção do lado do motorista, com também bastante rigidez, ó. Ele mexe com dificuldade e mexe picado, ó. Isso, a hora que você desterça a direção, ele pode estar fazendo barulho lá. Aqui estão as peças que vamos substituir, tudo peça de primeira linha, pivô, terminal de direção dos dois lados, bieleta nova, tudo de primeira linha, e a bucha do estabilizador nova que nós vamos colocar aí. Nós vamos partir para o processo inverso, a desmontagem agora. Em seguida, voltaremos com o carro já em funcionamento para verificar se acabou o problema do veículo. Moçada do canal Autor Mecânica, nós estamos chegando ao final do vídeo da Meriva, do barulho da suspensão. O veículo está terminado, eu acabei de colocar no chão, vou mostrar para vocês, está aqui atrás, ó, ali atrás. E o que nós vamos fazer agora? Nós vamos sentar dentro do carro, fazer o mesmo procedimento do início do vídeo. O que é interessante nesse vídeo? Não tem a necessidade de você sair substituindo uma montoeira de peça, empurrando no cliente um monte de coisa, como se faz em muitos lugares por aí. Eu não vou citar nome, que não é interessante a parte aqui no vídeo, mas você tem que fazer o que é certo, tem que ir na certeza, para o cliente ficar satisfeito e para a gente também ficar contente pelo serviço prestado. Vamos lá dentro agora e vamos dar uma partida no carro com o vidro fechado, vamos virar o volante para ver se acabou o barulho. Ó, então tá aqui a Meriva. Nós vamos sentar dentro do carro agora e vamos fechar os vidros e dar uma partida para ver o que vai acontecer. Vamos fechar os vidros aqui, ó. Vamos fechar do outro lado também. Todos os vidros fechados.
Agora nós vamos dar uma partida no carro. Veículo funcionando. Vamos alinhar o volante. Só de alinhar o volante aqui vocês já perceberam que o barulho acabou. Vamos disserçar para o lado esquerdo, depois para o lado direito. Vamos ver se acabou o barulho. Presta atenção, eu vou parar de falar um pouquinho para a gente ver. Praticamente zerado. Acabou o defeito do carro. Mais uma dica para vocês do canal Automecânica. Beleza? Abraço.